Por isso o foco não é o close do seu paparazzi. Me interessa mais a tag e uma Maserati. Goma de novela, massa no meu tela. Bion na favela, mato e morro por ela se for necessário. Escola da vida. Aê, a final! Basquete começa, certo? Desculpa, viu? Basquete começa! Uma só voz aí, o TikTok tá falando que vocês tá mandando a vibe morçada. Aê, quem quer batalha boa, grita o quê? Aê, vou puxar um grito pesado. Aê, quem tá de mão abaixada não vou entender legal. Quem não passar a vibe tá sugando energia, certo, tio? Daquele jeito, vamos fazer a final pesada. Tá ligado? Eu grito muito, você sai chocado porque eu triquinha muito circuito. Eu grito porque eu sou rei. Basque, aonde você tava quando só eu me escutei? Tava se escutando, tava se entendendo, tava se analisando. Ele é o curto circuito, então respeita o pai. É o curto circuito, aê, cê tá em choque, caralho. Mas aê, mano, só na individualidade tem um grito exterior, que é o grito de verdade. Mas o da minha punch é um grito e uma coisa mais louca. Meu grito interior faz vocês dois calar suas bocas. O que você tá falando, mano? Nem você mesmo aqui tá interpretando. Vocês vão perder na norte, na leste ou na sil. Vocês é curto circuito, nós é curto pavio. Na norte, na sil. Nós perde todas essas e depois nós ganhamos o Brasil. Assim que funciona o incompetente, para de criticar os outros. Cê sabe que a rima é retinta. Nós é curto pavio predestinado a estourar antes dos 30. Aê, sem maldade agora eu vou te falar. Se nem o sistema calou minha boca, mas você que vai calar. Vai estourar antes do momento, calma, Bomberman. O labirinto é meu, todas plantas eu plantei bem. Então cê vai entender, sabe que aqui você é comum. Eu tenho um erro de fabricação que significa um erro de não ter erro nenhum. E tudo que vai, volta! E a mão pra cima, volta ou não volta? Flash, volta. Flash, volta ou não volta? Vai! Vai! Aí, vem geral! Sabe que eu vou em casa pra, só que rimando cê sabe que nem é eficaz. O beat combinou com o seu fosso andando pra trás. Eu sou vagabundo igual Michael, andando eu conquistei o mundo. Cê sabe que a rima se situa, andando pra trás eu consegui ganhar a lua. Andando pra trás, você é muito fraco, por isso não é sagaz. Meu parceiro na sessão, um Alck sim, um Krauk não. Me estressa. Que porra foi essa? Sem maldade, a máquina que erra.
foi tão engraçado que eu ri da sua cara. Eu também ri da sua cara que cê é tonto. Eu ri que você é comédia, um stand-up pronto. É Michael Jackson, eu sou inteligente, isso é thriller, tô vendo dois zumbi na minha frente. Você é ruim, tá ligado, mano, que o trick tá no seu fim. Mano, já pede uma selfie, o meu budi é natador. Jordan Michael Phelps. Nossa, rima bad 2002, na verdade essa rima também foi. Ele é o Michael Phelps, demorou. Só que batalhando com o Cielo se afogou. Vou fazendo isso, você vai, para puta que pariu. Sabe que não joga seu corpo no rio. Comparado, vou fazendo agora aqui, esse é o karma. Quanto da hora sua camiseta laranja, ela combina bem com a ponta da sua arma. Combina com a arma, cê sabe assim. Isso é vida real, a bala é real, não é de festim. No beat do minigame, olha só que vacilão. Tropa no beat que no minigame você já trombou o chefão. Chefão o quê? O melhor do que sou eu. Pare onde eu vou te bater contra mim aqui, cê não Cê falou até do César Cielo. Contra mim você não é poeta, mas é o elo da poente. E se Cielo quebra, ela conserta. É, não conserta não, porque você ramelou. A sua arma é laranja, mas mano, que tinha numa arma você pegou. Mano, cê tá ramelando, ponta de arma esse cara consome. A ponta da minha arma tem um globo, eu sou MC, minha arma é o microfone. Você veio rima, foi só preservada. Você tenta rimar comigo, só que pena cê não arruma nada. Eu sou coletivo de mamute, quando cê rima não rima nada. A sua arma é o microfone, pena tá descarregada. Só que eu bato nesse cara que ele é um doente. É que a Glock já tá engatilhada, é a Glock que as rimas agora tá no pente. Não adianta que não é manada, porque esse cara cochila. Não é manada, o rap não é manada. Cê tá na selva, cê trombou com o gorila. Traz o freestyle que nunca se esbanje. Trick é tipo o Iacanji. Mano, você é muito fraco, eu tô de Glock. E essa Glock não tem uma ponta laranja. Calma que eu vou te bater. Mano, aqui você descarregou. Sabe por quê? Eu vou te bater. O Glock te largou e tuas balas acabou. Aí, 3, 2, 1, rima! Caralho, essa bola do Glock, o cara tá em outra, você quer babar. Minha arma não descarregou, só vai descarregar quando o meu coração parar. Te falar, ele faz assim quando rima, não tem força na mente que é apelar pra força muscular. Sem maldade, você é comum, minha força muscular existe tanto no cérebro, já que músculo ele também não é um. Muito fácil fazer isso, sabe que é na sessão, o lado direito e esquerdo, eu te bato usando as duas mãos. Só que agora cê toma um pau do que adianta ter a musculatura mental, sendo que cê não usa sua pineal. Sem maldade, camarada, hoje eu acabo com a sua paz. Pra quem saiu da barriga do prato, o pé do trick ele ronca demais. Cala sua boca, cê não rima nada. Eu tava quase 8 anos, desconhecido nas baixadas. Duas mentes pensantes que nunca tinha nada. Barriga do prato o quê? Respeita minha história e não fala nada. Aqui é outra. Conseguiram citar o nome dos outros pra rimar, você vai conseguir alguma coisa. Bate com a mão direita e esquerda. Só que aqui não vai ter um revide. Pode bater que eu quebro a costela e ainda te bato. Sou Adonis Creed. Barulho pra essa bateria. É louco, mano. Aí, vai,
zona acima de Basque e Ombi. Prêmios e Pedro Trick são os grandes campeões. Aprendendo a multiplicar meu saldo bancário. Eu vi quem pagou pra ver, vendo nós tirando um lazer. Falaram que eu ia morrer, que minha mãe ia sofrer, mas tô presente pra ver minha filha crescer. Juntando grana nessa